Quem se movimenta é o metabólico. É onde a gente vai para o mundo, é onde a gente coloca nossas vontades, a nossa ação. Então a gente tem que pensar e a gente tem que agir. A gente está numa sociedade que só pensa. Então, quando a gente volta para o assunto da pandemia, domingo a gente estava saindo, indo para a rua. Segunda, não podia descer o lixo no prédio. Então você pensa uma casa, um apartamento, onde tem 2, 3 filhos. Essas crianças não vão para a escola, não pode ir para o prédio, não pode ir para a rua. A gente zerou qualquer atividade física e ficou vendo televisão com 300, sei lá quantas mil mortes todo dia. Sim. O excesso de informação, a falta